Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Modifiquei jogos famosos para me colocar neles. Lá do canal do Gemaplis, bora ver esse vídeo aí naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Não vamos perder tempo porque esse vídeo é longo, então só vou pedir pra você deixar o seu like aí pra poder ajudar o negão. Se inscreva no canal se não for inscrito e, é claro, ativa o sininho. E se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia! Reiteza poderosa Black Shark está aqui. Pra vocês beijarem à vontade, continuem aí sentadinhos me dando visualizações e vocês já sabem o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem! Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu! Alexandre Maria. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Gemaplis, o canal onde não tem vídeo. Você, única pessoa, por muito provavelmente minha avó que tá se perguntando o que tá acontecendo, não se preocupe que eu estou muito bem, eu ainda estou fazendo minhas coisas. Mas como agora já fazem 5 anos que eu tô postando nesse canal, eu resolvi tirar um ano assim pra ficar na tranquilidade e trabalhar em outras coisas. Eu tô fazendo lives ainda, que são um pouquinho mais fáceis de fazer do que vídeo. E eu tô trabalhando em um projeto de jogo meu que não vem muito ao caso ainda falar sobre ele. Mas não se preocupe que esse ano eu ainda vou postar alguns vídeos, eu espero conseguir postar alguns bons, se possível. E quero também trazer só coisas criativas, não quero fazer um vídeo só por fazer, espero não chegar nesse ponto. Então você que gosta daqueles vídeos longos, aquelas análises de jogos de uma hora, muito provavelmente nesse ano vão ter mais uns 3 desses pelo menos. Então eu espero que você siga me acompanhando, mesmo eu dando essas pausas, porque sempre que eu voltar com um vídeo eu vou tentar fazer com que vale a pena a espera toda, ou pelo menos você gastar o seu tempo pra ver. Agora que eu já falei tudo sobre como vai funcionar esse ano, já vamos iniciar com uma ideia muito boa. Boa, não sei, mas pelo menos acho que ela é original. No finzinho do ano passado, eu tive uma das ideias mais nada a ver que eu poderia ter. Eu tava deitado, pensando em ideias criativas pra vídeos. E eu sabia que eu queria fazer alguma coisa que envolvesse modificar algum jogo. Mas o que eu poderia fazer que seria inovador ou engraçado o suficiente pra mostrar pra vocês? E este foi o exato momento em que foi concebida uma das piores e mais trabalhosas ideias que eu já tive. E se eu me colocasse em diversas gerações dos jogos, como se fosse tipo uma evolução do homem, só que uma evolução de mim digital? É brabo mesmo, hein? Cabeça, não é mesmo? Hashtag deep. Explicando a ideia para os neandertais que não conseguiram acompanhar esse raciocínio muito intelectual de minha parte, eu ia tentar me colocar em pelo menos um jogo de cada geração. 8 bits, 16 bits, 32 bits, lá vai caralha de bits. O problema é, eu só fiz umas 4 gerações porque já tava até demais e eu já tava começando a ficar louco e perdendo muito mais tempo do que eu deveria com uma coisa tão extremamente boçal como essa. Mas a ideia ainda funciona 100%, então relaxa. Você que vai aí nos comentários digitar: oh meu Deus, ele não falou nada sobre a geração de 32 bits. 8 bits, Nintendinho. Inicialmente eu achei que esse aqui ia ser um dos mais fáceis, porque eu simplesmente tinha que trocar um gráfico que eu conseguia acessar muito facilmente. Comecei então escolhendo o jogo que ia ser afetado por essa mutação genética bizonha, e olha... Eu acho que eu fui afetado quando eu nasci. E obviamente eu escolhi o Mauro, porque ele é um dos jogos mais conhecidos de Nintendo. Blá, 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 foda-se. A primeira parte pra fazer isso funcionar era eu conseguir um programa que conseguisse me deixar alterar os gráficos abrindo lá a memória do jogo e os caras. Vamos lá! Eu achei então esse programinha aqui, que se não me engano o nome é Tile Layer Pro. Se não for, eu mamo a tua avó. Abri então o arquivo do Mario. E vocês podem ver que o Mario já teve dias melhores. Brincadeiras à parte, gente, isso aqui é só parte das informações de bits do jogo, que mesmo sendo códigos, são lidas como interpretações visuais de si mesmo. Cale-se, nerd! Uhum. De onde eu venho, nós chamamos isso de vômito dos games! De qualquer modo, scrollando bastante no vômito dos gamers, uma hora tu chega nos gráficos que não estão comprimidos. Você consegue então ver lá o Mario, todo esculhambado, terrível, mas o Mario. Agora, supondo que você não tem um olho super treinado de águia como o meu, eu vou trocar aqui as cores pro bebezinho entender do que os adultos estão falando. E tá lá o Super Mario brocha ao virtual e a cores. Se você tá se perguntando por que o sprite do Mario fica assim, todo dividido, vai tomar no seu cu, que eu não tenho tempo pra ficar te explicando essas palhaçadas. Agora, sério, pra quem quer realmente saber
entender, eu vou tentar explicar isso o mais rápido possível, literalmente. Jogos antigos tinham menos espaço na memória para guardar gráficos com mês, então eles dividiam tudo em várias partes para poder reutilizar algumas se possível e assim ocupar menos espaço na memória, tendo que criar novas animações do zero. Também tem outras razões, mas elas são menos legais do que essa, que também já é chata. Pronto, processei tudo. O maluco é brabo. Até umas boas noções de pixel art, eu não consegui fazer com que parecesse muito comigo a cabeça do Mario. Ficou parecendo um pouco Raul Seixas. Mas eu me dou a desculpa de que isso aqui é 8x8. Não tem nem espaço pra começar a aparecer com alguém em específico, fora o Raul Seixas. Mas pelo menos eu já tinha molhado o pezinho na água, que ia ser esse desafio esdrúxulo que eu estava propondo pra mim mesmo. Então eu pensei, como ele tá aparecendo o Raul Seixas, como é que eu posso deixar bem claro que sou eu? Que tal alterar o nome que tá escrito aqui em cima de Mario pra Vito? Quão difícil ia ser isso, não é mesmo? E eu achei um programa muito suspeito, talvez tenha dado alguns vídeos, que me possibilitava mudar os textos do Mario. Só que algumas coisas voltaram diferentes. O que que aconteceu? O que aconteceu com o Mario? Mas se eu tenha sido bem sucedido em alterar os textos, alguma coisa mano, quebrou. Que zoado, só mano. De ter mudado um bitzinho na programação do texto, já foi suficiente pra transformar o Mario nessa metamorfose ambulante. Esse problema, na verdade, eu consegui consertar bem rápido. O problema mais complexo foi ter que fazer o gráfico da versão mais crescida do Mario. Porque o rosto inteiro tem que ficar bem maior. Fred Mercury é ótimo. Mas com alguns retoques e um pouquinho de paciência, estava pronta a nossa primeira modificação, colocando Vito Gemaplis em algum jogo. Tô em Pelotas 1-2 agora. Vou entrar no mercado público de Pelotas. Pronto, saí no esgoto a céu aberto da cidade. Já podem até ver as tartarugas que vivem no esgoto, true story. Esse, sinceramente, não foi muito divertido, porque as mudanças são bem complicadas de fazer. Caraca, e não ficou, né, com um resultado tão legal. Mas de agora em diante, a gente está entrando na zona de ouro. Nintendo 64. Você achou trabalhoso o que eu tive que fazer para conseguir colocar o meu gráfico no Mario, você não vai gostar de descobrir quão longe eu fui pra colocar o meu gráfico no Mario 64. Uma revolução no mundo dos jogos, né? Tanto de gameplay quanto de gráfico, porque ele, na verdade, foi um dos primeiros jogos 3D de plataforma, se não o primeiro bom jogo 3D de plataforma, e até hoje a gente usa as coisas que foram criadas pra fazer esse jogo como base. Então, enquanto eu testava o jogo pra ter algumas noções do que eu queria fazer, o Fox falava um pouquinho sobre a rotina de carioca dele. Porra, moleque! Caralho! Peguei a droga aqui, porra, meu Deus. Tiro na cara do maluco. E aí, porra. Qual é, porra? Fala sério, fica zoando de carioca, porra. A gente não é assim não, cara. Viu, hein? Aham. Uhum. É a hora de colocar a mão na massa, ou melhor, o olho no testão. Porque, meu amigo, teve textão. O processo pra fazer isso foi insano, de formas que eu não esperava que fosse ser. Gente, só pra vocês entenderem, eu tô bocejando aqui, meu vídeo não tá chato não, tá maneiro pra caraca. É porque eu tô cansado mesmo do trabalho aí, eu trabalho de madrugada, então, né, eu dormi pouco ainda. É isso. Ah! Vou tentar explicar isso da melhor forma que eu puder pra vocês terem noção do que eu tive que fazer. Há um pouco mais de um ano foi feito um port pra PC do Mario 64. Era um port que deixava o jogo todo aberto, você podia alterar as coisas dentro dele, e as pessoas começaram a usar pra fazer resoluções melhores pro jogo, etc. Os fãs estavam lá se divertindo. A Nintendo chegou e deu um roundhouse kick na nuca de todo mundo que ama ela, como sempre. Mas, né, não tão errados, a propriedade é deles, fazer o quê? Só que isso significou um inferno pra mim que tava tentando fazer esse vídeo simples e engraçadinho, porque eu tive que descobrir um outro jeito de conseguir uma cópia desse port pra PC, porque ele desapareceu da internet. Eu sei que algum gênio aí dos comentários vai falar, não, porque eu sei onde tem uma cópia desse jogo. Eu pesquisei pra todo lado, eu não achei, e o que importa é, naquela hora que eu precisava, eu não tinha. E então eu tive que fazer algo mais insano ainda. Eu tive que baixar uns dois ou três programas necessários pra eu mesmo conseguir decompilar um arquivo do Mario pra eu poder fazer as edições e compilar de novo elas. O que isso significa pra você, mortal? Eu tive que baixar uns três softwares muito suspeitos da internet, e assim eu consegui abrir todos os arquivos do jogo, alterava eles e fechava eles todos de novo em um exe que eu consigo rodar o jogo. Colocando em palavras parece muito simples, mas me levou mais ou menos quase 2 horas pra descobrir o processo todo. Pelo menos tendo feito isso, agora a gente podia ir pra parte divertida, que era alterar de fato o Mario. Só que a gente ia ter um pequeno no desafio, que agora que eu tô pensando, o Mario 64 não é 3D?
Então sim, amigos, eu tive que tirar 2 horas do meu tempo pra aprender a mexer no Blender, software de modelagem 3D, apenas para esse vídeo. Nossa! De nada. Era hora de colocar a mão na massa e fazer um modelo com poucos polígonos que parecesse comigo. Mas eu já tinha feito alguns bonecos de biscuit na minha infância, então... quão mais desafiador isso poderia ser. Como eu não queria perder umas 5 horas, eu já peguei uma base de algum modelo 3D de PlayStation 1 ali que já ia servir, porque tava no mesmo nível. E o escolhido foi o Leon do Resident Evil 2. Aquele polígono. Aquele maldito polígono. Agora que a gente tinha o modelo do Leon, eu coloquei a textura nele e ele já tava prontinho pra ser editado pra transformar ele numa aberração. Ai, meu Deus. Ou seja, eu. Pra facilitar esse processo, eu resolvi começar alterando a textura dele, porque daí a gente conseguiria ver o que, que eu preciso mudar no modelo pra encaixar essa textura nele. Talvez com um pouco mais de trabalho que isso. Vamos só fazer um trabalho de limpeza facial aqui. Depois de algumas alterações de cor pra encaixar melhor na cara, eu também tive que arrumar a barba, né? Porque o Leon não tinha barba. Oh, shit! E aí, testando o modelo... Parece que o cara tomou um soco tão forte que o rosto dele fugiu do rosto dele. Nossa. E nada a ver com o projeto, mas a fusão do meu rosto com o do Leon dá um cara muito assustador. E aí vem uma parte muito legal, que é rearranjar os espaços onde vai aquela textura. Eu posso selecionar as faces dos polígonos e colocar qual face vai ter qual parte da textura. Assim eu consegui arrumar o pedaço da barba dele que tava errado e outras porções do rosto, como por exemplo, o rosto inteiro. Cara, tá bem melhor do que eu achei que ficaria. E é com essa frase inspiradora, que demonstra total esperança e confiança no meu próprio trabalho, que eu fui pra tentar arrumar o resto do modelo. Ou seja, esse cabelo, que vocês sabem que não é o meu. Então, no top de 3 segundos, o Leon vai se tornar um emo. 1, 2, 3... Tá lá, My Chemical Romance. Agora é hora de dar volume pra franja dele, porque por enquanto ela tava só colada na cabeça. Pra fazer isso, eu usei uma faquinha que deixa eu cortar os polígonos. E deu. Eu acho que eu cancelei. Putz, que merda. Cara, eu tentei já mexer nesse negócio aí. Meu Deus do céu, o negócio é chato, mano. Só que quando eu consegui terminar de cortar e puxei, o resto da testa veio junto. Se liga. Aí eu testei uma segunda opção. Tem que dar um extrude neles, eu acho. Meu Deus, que isso? Claramente esse buraco na testa dele tava querendo dizer que eu tava fazendo isso errado. Mas criando uma voltinha ali pra garantir que nada ia ser puxado, eu consegui criar o volume e o cabelo tava pronto. Então eu comecei a fazer um óculos que eu parecia um dos ratos cegos do Shrek. Achei uma textura da minha camiseta do É a Potência que... Era pra estar escrito aqui, é a potência, tá? Arrumei os braços pra tirar aquela textura do uniforme do Leon e trocar por cor de pele, roubando a pele da nuca. Se eu fosse um médico falando isso, eu provavelmente ia estar olhando aí pra uns anos de prisão. Fiz a famosa dobrinha na minha calça que eu sempre faço e fiz os meus tênis Adidas muito pica. Dá pra ver que eles são picos. Estava pronto o primeiro Vitor Loupoli 3D do mundo. Maneiro, mas ainda na hora de ficar feliz, porque a gente precisava garantir que ele tava funcionando animado. Animado. Então eu entrei no site Mixamo pra testar a animação e descobri que eu tava com uma calça Saruel. Só isso já era o suficiente pra acabar com a minha vida. Mas depois de alguns ajustes, tava lá, pronto e funcional. Ó, oh, que maneiro. Mas... Por que que... Caraca. Por que que a gente ia usar essa porra mesmo? Depois de algumas horas completamente longe dos nossos objetivos, a gente volta pro Mario 64. Agora já com o modelo do Mario dentro do Blender, era só eu juntar os dois. E seguindo um tutorial, eu consegui fazer isso muito plenamente. E antes que você se desespere nos comentários, calma, isso aqui é o T-Pose do Mario. No caso, é o... Sem membros pose. Eu não sei porque essa é a rest pose dele, mas é assim. Importei pra dentro do projeto do Mario o meu modelo. E a gente já pode ver... que eu sou o titã ultra colossal em relação ao Mario. E agora o que eu precisava fazer era isolar minha cabeça do resto do corpo. Falar isso parece que eu quero alcançar o Nirvana. Mas não, eu literalmente me decapitei. E você que achou a minha fusão com o Leon assustadora, você não vê minha fusão de cabeças com o Mario. Então depois de arrumar o Mario pra T-Pose, pra facilitar o processo todo, eu consegui encaixar a cabeça e logo em seguida eu tive que colocar todas as informações de osso dele de volta pra dentro dele. Essa parte foi um horror, é tediosa pra caramba, mas será que tinha funcionado? Então eu iniciei uma live onde eu não contei pra ninguém o que eles iam experienciar naquela noite. Vou ensinar pra vocês agora como fazer uma speedrun de Mario 64, porra. Cadê, porra? Eu aprendi. Sim, gente.
Eu perdi semanas da minha vida secretamente aprendendo a fazer speedrun de Mario 64. Como é que ficou? E eu tô aqui agora com os pulos perfeitos. A qualidade da gameplay que vocês nunca viram. Semanas da minha vida gastas pra aprender a fazer o backwards long jump para esse momento. Mano, todo mundo rindo. Caraca, ficou legal, mano. Ficou maneiro. Bom, ficou melhor do que o que eu faria, pô. Caraca. Caraca, mano. É, até que tá rodando bem, mano. Caraca. Por mais que eu considere isso aqui uma vitória incrível, ainda tinha um buraco embaixo do meu pescoço e o meu corpo inteiro não tava transformado. Então eu me obriguei a perder mais umas horas arrumando isso. Eu não gravei isso porque eu sou um completo idiota, mas tá aqui. Eu de corpo inteiro, uma maravilha. Fiquei legal. Tão feliz que virei a... Daiane dos Santos. Maneiro. Daiane dos Santos. E eu tô sentindo... Tira esse. Tira específico. Esse é o cheiro de alguém comentando que eu fiz um corpo inteiro e não usei pra nada porque usei só a cabeça? Ah, meu amigo, você não sabe o que você tá falando porque existe um pequeno jogo chamado GTA San Andreas representando PlayStation 2. O GTA San Andreas foi o primeiro jogo maneiro. Que eu quis me colocar em 3D porque eu já tinha conseguido milhões de anos atrás, era acho que 2011 quando eu consegui fazer alguns mods de GTA San Andreas. Eu pensei, poxa, obviamente eu vou conseguir de novo agora. Eu tentei por 3 horas ao vivo até descobrir uma coisa incrível. Eu tenho uma cópia oficial do GTA na Steam, que não adianta de nada, porque a cópia oficial do GTA na Steam é horrível de colocar mods. Então eu tive que dar um jeito de tirar o update que tem nessa cópia e colocá-la de volta para as cópias anteriores. E aí finalmente eu consegui começar a trabalhar nessa porcaria. O primeiro passo é a gente escolhe algum modelo de pedestre aleatório do jogo só pra gente usar a estrutura do corpo dele pra se enfiar dentro do corpo dele. Enquanto eu falava a frase, eu repensei um pouco o que eu tava dizendo. What the fuck? Eu achei o Alec engraçado. Então, mas tá apaixonado no Alec? Tá apaixonado no Alec? É. Essa maneira se alguém fizesse esse negócio aí pro agente negão, já pensou? Com o modelo já escolhido, a gente meu vem com o nosso acho modelo fazer essa parada, do Victor 3D e soca por cima dele. Primeiro ele falou que tem que escolher um corpo pra se colocar dentro do corpo. Agora ele falou que tem que socar... Já tinha que colocar os nossos membros perfeitamente dentro dos membros do outro cara. Só fica mais estranho isso aqui. Como é que as pessoas fazem tutorial dessa porra? Agora com os nossos membros se encaixando perfeitinho, eu precisava deletar o corpo dele e manter as informações de ossos da estrutura dele. O que não foi tão complexo, porque eu já sabia fazer mais ou menos de uns anos antes. E então quando a gente mexe um... E agora quando a gente mexe algum desses ossos que estão dentro da estrutura, o modelo se move junto. Nossa! Com uma belíssima garça elegante. O rig do modelo claramente precisava... Não vou nem zoar quando você falou isso. Porque não tava muito bom assim, tava puxando coisa que não devia, mas agora era hora de testar primeiro se ao menos estava funcionando. Então eu troquei a textura lá do Rider no jogo pela minha textura e o modelo do Rider pelo meu modelo. Era a hora da verdade. Eu saí da casa do CJ com uma esperança nunca vista antes e fui me dirigindo para a missão quando finalmente veríamos Rider. Show me how they drive on the East Coast, homie. Cadê? Eu não sei se você consegue perceber, mas a falta de uma franja meio emo, de uma barriguinha meio gordinha, de um tênis Adidas, outras questões, indicam que esse não sou eu. Então eu descobri que tinha três skins do Rider, e pra eu testar mais fácil isso, eu me liguei que melhor do que ir até os personagens era eu me tornar eles. Então eu baixei um mod que é o Skin Selector, que me deixa me transformar em qualquer pedestre do jogo. E só pra instalar essa desgraça, eu tinha que instalar outra desgraça chamada Cleo 4. Mas agora finalmente a gente podia testar mais fácil. E de novo, era a hora da verdade. Esperei aqueles 10 bilhões de anos de loading do GTA San Andreas pra descobrir se eu já ia sair igual ao Rider. Carreguei meu save.
E o jogo crashou. Eu tive que instalar de novo, pois eu não instalei muito corretamente. Mas como sempre nesse canal, nada funciona de primeira. Então da segunda vez eu já consegui abrir o menu e tava na hora de ver o Rider em ação. Sai daí, CJ. Por que que tu ainda tá aí, CJ? CJ, eu cliquei no Rider, CJ. Porque nada funciona. Então, como sempre nesse canal, nada funciona na primeira vez, mas na terceira sempre vai. Liguei o mod, selecionei o Rider, dei Enter... E me transformei num fantasma do que um dia eu fui. Meu modelo tinha carregado certinho, mas... certinho mais ou menos. Só que a textura não tinha nem tentado aparecer. Pelo menos já era metade do caminho andado. Agora só faltava eu corrigir esse negócio da textura. E devo dizer pra vocês, eu corrigi. Finalmente, eu estava no mundo de GTA San Andreas. Com uma qualidade de modelos low poly de PlayStation 1, mas eu estava lá. Fala galera, vou gravar uns vlogs aqui. Agora só faltava a gente corrigir aqueles bugzinhos de ossos que eles estavam causando algumas interferências assim na imersão do jogo. Meu Deus. Tá parecendo meu desenho quando era criança. Mas eu sabia que eu tava fazendo alguma coisa certa, porque enquanto eu testava isso... Mano. Oi. Porra é essa, cara? Ah! Que foi, tá ligado, cara? Que eu parei minha aula de inglês só pra eu poder ver isso. E não, infelizmente, mesmo o Victor Johnson estando com um braço de asa delta, ele não consegue voar. Usando a ferramenta de mexer nos pesos dos ossos, que vértices eles iam conseguir puxar e etc, eu consegui consertar grande parte dos problemas dos braços. Exceto aquela maldita perninha de palitinho de dente que eu não consegui corrigir e eu simplesmente adotei como parte de mim. Sempre quis ser fino. Agora era hora de colocar esse modelo a teste e descobrir as coisas incríveis que ele pode fazer. Que é um modelo que não tem como mudar de cabeça ao invés de CJ. Aí vira CJ. Beleza. Troca o cabelo, Aí apertou o botão errado. O cara vai cortar o cabelo e virar branco. Ai, cara. Os da cutscene, o teu boneco vomitando. Mano, skin do jogo nostálgico. Botava comandos pra caraca nesse jogo, mano. Sempre esse momento. É esse aqui que eu me esperava. Você batendo mendigo? Que negro. Tá usando a bazuca na Groove Street. Que? Cara, os caras tão putos com a polícia ali, mano. Ô, caraca. Que isso? Mano. Eu adorava botar esses comandos pra pegar todas as armas, aí destruía geral, mano. Pegar a AK-47. Caraca. Próxima geração. Tenho certeza que todo mundo tá esperando por isso, não é mesmo? Ô, cara. É. Em 2019 eu consegui fazer um mod de pedestre pro GTA V. Em 2020 eu falhei miseravelmente. Eu ainda tenho todas as gravações aqui, mas eu simplesmente não consegui colocar. Eu passei 2 dias tentando colocar e tinha alguma coisa de errado que tava me impedindo. Então sinto muito, mas simplesmente não funcionou. Então vou pular essa geração e ir direto pro Dark Souls 3, representando a tua mãe. Inicialmente eu queria fazer ainda pra geração anterior, então eu tentei mexer no Dark Souls 1. Só que eu achei muito complexo o método que tinha que fazer, eu não achei um tutorial tão claro quanto eu achei pro Dark Souls 3. Então eu cheguei a mexer um pouco no Dark Souls 1, o que gerou essa imagem maravilhosa deu de capacete. Mas logo eu vi potencial na próxima geração e fui atrás do Dark Souls 3. E é aí que a coisa fica bela. Comecei só com um programa tranquilo, daqueles que tu já clica e já abre a imagem azul dizendo que tu pode estar colocando teu PC em risco. E esse software maravilhoso me possibilita ver todos os modelos das armaduras do jogo. Então agora era só exportar as 4 partes de uma dessa armadura e começar a editar elas. Depois de todo aquele processo de encaixar osso no osso, a gente passa o personagem
por outro programa, onde a gente corrige alguns dos problemas do modelo. E, infelizmente, nessa conversão, ele perde alguns dos vértices. Eu não sei porquê, mas ele fica com um buraco, assim. Eu acho que é porque ele é low poly demais. E aí, ele acaba não conseguindo converter muito bem. Mas isso aí é ignorável se levar em consideração a qualidade do produto. E então, era hora do meu primeiro teste. Se tudo corresse bem, eu deveria, pelo menos, ter um modelo funcionando dentro do meu jogo favorito 3D. Vocês não sabem a felicidade que eu tive de finalmente conseguir me colocar em outro jogo depois de tantas e tantas falhas seguidas. Eu tinha falhado no GTA V, eu tinha falhado no Dark Souls, mas finalmente eu era uma estátua cromada no Dark Souls 3. Agora ficou maneiro, ficou interessante. Arrumando o resto da armadura, eu consegui fazer com que a calça do personagem original não aparecesse mais e agora realmente só faltava a textura. Então, com um pouquinho mais de pesquisa, eu até consegui colocar minha textura no jogo, só que o material dela ainda tava estranho. Tava reluzente demais e eu descobri que isso era por causa do sistema do Dark Souls 3, que ele meio que te lê como metal e parada assim, só que eu não consegui corrigir isso. E todas as perguntas que eu deixei em fóruns de discussão sobre mod de Dark Souls 3, ninguém me respondeu. Que é parte do problema da internet, né? Quando alguém tem uma informação e simplesmente não passa ela pra gente. Mas tudo bem. De qualquer modo, eu não tava ainda feliz com isso que eu tinha. Eu comecei a pensar como melhor seria, ao invés de ter o meu corpo, ter só a minha cabeça que eu poderia colocar em qualquer armadura. É, pô, nesse então, caso fazendo aí, né? Teste sozinho dessa vez, eu consegui chegar a um resultado que realmente funcionou e tava lá a minha cabeça em outra armadura do Dark Souls 3. Agora eu podia jogar comigo em qualquer situação. Um detalhe bizarro, como eu sou um capacete, a cabeça do personagem fica por dentro e dá pra ver naquele buraquinho que eu falei que ficou na malha. Meu Deus. Bem bizarro. Depois disso, veio uma completa várzea. Alguém me falou pra eu colocar uma AK-47, só que eu segurasse pelo cano como se fosse uma espada. E eu realmente coloquei. Tá lá. Qual sentido eu não sei, mas eu tenho. Você botou o que agora? E foi aí que eu tive a ideia mais incrível. E se eu colocasse uma pistola no lugar de um dos arcos do jogo? Ó. Caraca. Você tá com uma 9mm. Ah, mano. Porra, que pistola é essa, mano? Mano. O que é isso? É a bala. Mano. Que merda que é essa? Tem uma flecha. Porra. Deixa eu recarregar. Caralho. E aí, pra piorar essa ideia, ou melhorar, dependendo do seu ponto de vista, eu hackeei o jogo pra me deixar com flechas infinitas e com um dano absurdo. Agora era a hora da doce vingança. E tá com Redigo. Foi bitch! Eita caraca! Não. Você não paga minhas contas. Ixi! Acho que está vindo um monstro aí! Olha ele! Moleque! É o monstro! Olha o bichão! Aí, ó! Nossa! Oh. Não acredito! Já? Caraca! A era do fogo agora ia conhecer o poder da porra das armas de fogo, moleque! Dark Souls, mas se passa no Rio de Janeiro. Acho que vai ali, tem um belo no escudo, né? Ai, meu Deus. Uf. Ih, rapaz, deu ruim. Não teve árvore que não levou um tiro no saco. Eita. Abaixa o mama mixto. Ei. Muito ruim. Falido. Morreu. Abyswatcher. Caraca, velho. Abyswatcher. Toma um tiro. Caraca, muito brabo, muito maneiro. Meu parceiro, vou te deitar na porrada aqui, meu parceiro. Ele tá no aviar água. Você acha que não? Vai matar ele? Uma porrada. Nossa senhora, velho. O que foi isso, cara? Mano. E finalmente, com a morte do Deacons of the Deep, estava pronto minha ultimate build. O Caraca. Papa das Armas. Oxi. Caraca, que brabo, mano. Eu não cheguei ao ponto de matar todos os personagens na base do tiro, porque eu já tinha ficado jogando umas 2 horas só andando por aí pra gravar isso daqui. Mas foi uma emoção incrível e valeu a pena cada segundo dessa aventura maravilhosa. Maneiro. Porém, infelizmente, foi aí que eu acabei a minha jornada de me colocar em várias gerações dos jogos. Quem sabe no futuro, se a galera curtir esse vídeo e a ideia, eu posso voltar com uma versão 2.0 me colocando em outras gerações aí que faltaram. Valeu, eu fiquei devendo pra mim mesmo a geração do Super Nintendo,
Nintendo, do PlayStation 3 lá, que eu tentei me colocar. Daria pra tentar me colocar em algum jogo de Game Boy também. Então ainda existem sim algumas possibilidades aí pra uma continuação, se você quiser e gostar desse vídeo. No mais, peço perdão pela demora pra postar vídeos esse ano. Eu tô querendo fazer um conteúdo legal. Só que ao mesmo tempo eu também tô trabalhando em coisas que estão me trazendo felicidade aí por trás das câmeras. E eu tô tentando conciliar tudo ao mesmo tempo. Então se eu demorar, só peço que você não desista muito de bem. Mim aí por todo esse tempo que eu sumi. Porque eu sempre vou voltar com algum vídeo assim nesse naipe desse daqui, se eu conseguir. Muito obrigado pela sua audiência aí, por você estar aqui comigo nesse exato momento. E um grande beijo no seu coração. Até o próximo vídeo. Fica aí com as cenas extras que eu não quis colocar no meio do vídeo pra não interromper assim o fluxo dele, mas que são muito boas. Eu não sei como é que eu fiz aquilo. Caraca, maneiro, mano. Agora é o clipe. O clipe aí. Caraca, mano. Pô, mas que merda, hein? Que merda, hein? Caraca, bicho. Game. Cara, não usa mais a moto, não, por favor. Aqui, ó. Nossa. Precisão 10 de 10. Pô, na moral. Pô, na moral. Na moral. Pô, na moral. Um problema fez com que o programa parasse de funcionar corretamente. O Windows fechará o programa e o notificará caso uma solução esteja disponível. A solução é não fazer isso. Quero mandar um salve e um abraço para todos esses mitos que estão aparecendo no canal. Eles estão no clube de membros e estão me ajudando mais diretamente. Seja você também um membro deste canal e tenha acesso a vídeos antecipados e muito mais. Tamo juntos, mitos, um forte abraço e um salve do Agente Negão. Valeu! Mano, na moral, muito da hora. Eu achei muito brabo, mano. Embora, claro, pô, a cara não ficou perfeita, pá. Mas, mano, só dele ter conseguido fazer algo que lembrava ele dentro de jogos... no mínimo, muito legal, cara. Assim, quem não se imaginou dentro de algum jogo, assim, ver a sua cara ali num jogo que todo mundo fala, assim, caraca, pô, queria ver o Negão, o Agente Negão no Dark Souls, ou então queria ver o Agente Negão dentro do Jump Force. Caraca, isso é muito maneiro. Pô, tô dando umas ideias aqui, vai que um doido aí faça isso, vai ser legal. Bom, cara, é muito brabo, muito bom. Eu imagino não imagino, na verdade, o trabalho, né, que esse vídeo aí que ele teve que produzir, mano. Enfim. Só tem que dar muito crédito pra esse cara aí. Tanto que o link dele vai estar na descrição pra vocês ir lá, gente. Quem puder, deixa like pro cara lá, é isso. Brabo demais, muito bom, tá? Deixe também nos comentários outros vídeos que vocês querem dele ou de outros canais. E eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos, se cuidem. Aguardem mais vídeos, até a próxima. E valeu!